<laughs> autos massa. Primeiro autos massa, a moda antiga, né? Depois que a gente saiu do formato tradicional, que é exatamente esse, voltou a se encontrar presencialmente e a gente voltou a se Por que esse velho formato, Pablo Miyazaki? Tudo bom, Alexandre Matias? Um prazer inenarrável estar aqui com você nesta noite de, enfim, a gente nunca fala o dia, mas a explicação para isso não é porque a pandemia voltou, porque ela nunca deixou de estar, né? Tá uma onda de covid por aí, o carnaval veio chegando, mas tecnicamente falando, no que diz respeito à parte de edição, de, é, enfim, confecção do programa, é mais fácil fazer. É, na versão remota, porque temos essas facilidades todas, então a gente quis agilizar um pouco, porque senão realmente vai ser o Altos Massa Bissexto que 2022 conheceu, né? Quatro, cinco edições do programa no ano inteiro e a gente queria muito que o programa rolasse todo mês, então estamos aí, gravamos um programa em janeiro, publicamos em fevereiro, agora estamos aí no final de fevereiro gravando um que possivelmente vai ser publicado em março, é isso, né? É é aquela grade organizada. Mas também essa coisa de você citar até o Altos Massa como se fosse um, um, uma obra de arte, um, a confecção do Altos Massa, é, isso é menos a questão da produção e pós-produção e mais a questão das nossas agendas, né, seu Pablo? Porque afinal de contas 2023 está a toda. E não conseguimos tempo, e por mais e melhor que seja a gente conseguir se encontrar pessoalmente, só que sempre cai. Quando que eu vou estar em casa? Quando você pode passar aqui? Tem que estar, não sei o que. Então tá, vamos aí no Zoom, que aí tipo, desliga o Zoom e depois você vai fazer suas coisas, eu vou fazer as minhas. Não tem, inevitavelmente, aqueles preâmbulos intermináveis e os pós-fácios que os, os nossos queridos espectadores e ouvintes não podem ter acesso, infelizmente, né? Porque afinal... É, o... falamos... Altas sobras, né? É, exatamente. <laughs> e aí, no caso do, do programa presencial, não tem altas sobras gravados porque a gente fica ali conversando horas antes de começar a gravar de fato. Mas... Pois é, mas, mas tem que lembrar uma coisa, a situação em que a gente criou altos Autosmask e que a gente elaborou, talvez os nossos melhores encontros virtuais, era um momento de muita... É incerteza, a gente não sabia onde a gente ia sair, a gente estava com uma carência é, de contato humano que não podíamos é, simplesmente... O programa, Porque... a gente não podia se encontrar. Não é. podia, a maior parte, o primeiro ano, ano inteiro do lá. programa a gente fez realmente de longe e eu acho que tinha é, a ver, inclusive, com o nosso estado de espírito. Eu, eu andei assistindo aos altos massas antigos como um exercício, assim, de vamos ver quanto evoluímos recentemente e... Pô, o clima era muito Soturno, do começo, quando a gente estava sem saber o, o fim de tudo, né? não que a gente já saiba, mas a gente estava assim, não tem luz no fim do túnel, e a gente estava vivendo o, aquele primeiro ano do governo, primeiro não, era o segundo ano do governo já, a gente já estava naquele clima, então você pode ver assim, nossas expressões... A gente ficava até feliz quando um abordava o outro, porque, nossa, faz, faz tempo que eu não te vejo pessoalmente. Então, havia uma mistura ali né, de emoções da nossa parte. Quando a gente transporta isso para o lado presencial, quando a gente tentou fazer, o programa acaba perdendo um pouco até desse é, ritmo é, um pouco mecânico até que o Altos massa tinha, né? A gente não podia se assim, interromper, a gente tinha que esperar o outro falar, o que tornava um exercício assim de eu falo, você escuta, você fala, eu escuto e no final a gente chegava a uma conclusão, que é bem diferente do programa presencial. Eu notei assim no clima, mas acho que é uma questão aí que diz mais respeito a você e a mim do que aos nossos as nossas centenas de milhares de ouvintes e telespectadores. É isso. E assim, além do fato de que é, a gente não acertou muito o posicionamento frente à câmera, a gente só tem uma câmera, então a gente não vamos também não vamos trabalhar com duas, três câmeras, que é muito trabalho, e aí ficava aquela coisa de ficar olhando para o lado ali o tempo todo, olhando e tal, e aí que hora que ele vai acabar, e ao mesmo tempo, como a gente está no mesmo ambiente, a gente acaba interrompendo um ao outro com muito mais facilidade, porque o som está sendo captado de uma forma então eu espero você terminar de falar porque às vezes se você entra no meio da minha fala não dá para entender o que, que eu falei e vice-versa então tem essa quase um jogral né o altos acaba funcionando virtualmente dessa forma é, é e a gente é, aprendeu a adquirir um ritmo que é só do alto Massa na nossa conversa, né? virou uma preleção minha, um bate-bola mesmo, Não, jogando para você. Quando a gente se conversa sem estar tá gravando, eu acho que tem essa fluidez no diálogo também. A questão é que a gente se incomoda menos quando a gente está gravando virtualmente com o terceiro elemento, que é a câmera do que quando a gente está gravando presencialmente. A gente fala também, eu, mais do que você, de fazer edições ao vivo do Altos Massa, que a gente possa ter público presente. Isso, então, deve dar um tilt assim, na cabeça assim, considerável, né? de, de olhar, ficar olhando para você, esperar você terminar o papo, depois falar com o público, jogar o papo, eventualmente o público pode participar, enfim. É um exercício que prometi para o ano passado, não conseguimos fazer, não vou prometer para esse ano, mas eventualmente a gente vai experimentar esse formato, afinal de contas, experimentar formato é uma das, das intenções que a gente tem feito aí com o programa com o passar do tempo. Mas a gente não vai fazer mais um autosmassa sobre autosmassa, né? Não, nem poderíamos, mas eu vou acrescentar um último detalhe de interação, que poucas pessoas viram, que eu estou acompanhando recentemente a minha interação com você em cima de um palco, mesmo que seja um palco plano, sem uma elevação, a olhadinha que você me dá quando estamos tocando juntos, para mim é uma novidade. Né? Agora que eu sempre estou do seu lado direito e depois vou para o seu lado esquerdo, e aí a gente essa troca aí de sonoridades, de vozes em alguns momentos, um completa a frase do outro musical, e aí aquela sua olhadinha assim para mim, <laughs> eu sempre falo assim: estou cantando no tom errado, fiz algo errado, ou ele está simplesmente garantindo que sou eu que estou ali. É, é, então... e até já que você tocou nesse assunto, né? Não custa lembrar, estamos falando de uma banda que temos juntos, né? A gente já comentou em poucos programas, então, se você não assistiu a todos os altos Massas você não faz a menor ideia de como. É Sim, o Matias tem uma banda com o Pablo? Como é. assim? É, exatamente. <laughs> Mas o fato é que a gente passou por uma mudança, e isso eu já estou para te falar nos ensaios faz um tempo. É, a gente teve uma mudança na formação, perdemos uma vocalista, que era é justamente quem fazia os back vocals. E quando você entra fazendo os back vocals atualmente. Né? E aí deixando bem claro que eu canto, né? Isso é uma situação que eu ainda estou lidando com isso, não é uma anos Fala... depois. disso, ainda... já é uma, uma vitória nesse sentido. É. Mas o fato de eu estar tá cantando e tem uma pessoa que está começando a acertar o, o vocal junto comigo, eu estou olhando ali para ver se está tudo certo. Que você <laughs> É, é engraçado, porque às vezes você olha como se eu estivesse dando um estouro, assim, tipo agora não é eu hora de falar não, porra. Entrei na hora errada, eu sempre me preocupo mesmo. Inclusive, é, mais, é, revelando um pouco mais sobre esse projeto, hoje, numa conversa casual de trabalho com três pessoas, várias delas perguntaram, você tem uma banda com o Matias? Como assim? Explica isso aí. Vocês fazem show, mas que música vocês tocam? E aí eu já repeti o discurso, tá na hora da gente escrever um release, eu acho, e, e publicar por aí. Não, eu acho que mais do que o realista tá na hora de fazer show, né, Pablo? Pelo amor de Opa. Deus. É, eu não queria dizer, mas sim. Gente. E dito tudo isso, <laughs> é. longo preâmbulo, vamos falar de envelhecer, de idade, desse, dessa crise que muitos têm de, num determinado momento da vida, ou em determinados momentos da vida, perceber que o tempo está passando, as coisas estão mudando. E assim, tanto eu quanto você fazemos aniversário no início de ano. Eu fiz em janeiro. Você está às vésperas, tá terminando seu inferno astral. Acredito que o programa vá ao ar depois do seu aniversário. Inclusive, caros espectadores e ouvintes, deem os parabéns ao Pablo Miazawa. Muito obrigado. Acabou de acontecer. Eu não vou dar os parabéns agora, porque não aconteceu ainda. Isso aí. Mas o fato é que completei 48 anos, Pablo. E a minha irmã, ela também faz aniversário logo depois de mim, é, em fevereiro também. É, e ela é um ano mais nova que eu. Eu estava trocando ideia com ela, e ela falou assim, cara, eu nem acredito. Eu perguntando: tá, e aí, 47? Massa, para mim foi ótimo. Como é que... Não, não, não está errado. Como assim? Daqui a três anos eu vou ter 50 anos. Está errado isso aí, reescreve a história. Tem algum. algum... Pulei alguma casa do jogo que não estava contando. Aí eu falei, Camila, se liga. Daqui a 12 anos eu faço 60. <laughs> ah, e aí eu tem uma não quero coisa pensar. Que é especificamente essa outra. Sempre, a gente sempre cai nessas. Não digo propriamente crise. Tem gente que realmente entra em crise, tem gente que entende como um questionamento, um marco histórico, né? as datas redondas, né? os múltiplos de 10. Sempre chegam, tipo, ah, agora eu virei para outro lado. E eu lembro quando eu conversei, não sei nem se eu comentei esse papo no Autos Massa. É um papo que eu converso, enfim, porque muito que a gente vai falar hoje é um tema recorrente no quando eu converso é, com as pessoas sobre esse assunto. Minha mãe completou 60 há algum tempo, né, hoje tem mais do que isso, e entrou numa, tipo, nossa, estou com 60 anos e agora sou uma pessoa de idade. Como é que eu vou lidar com isso? Eu falei, mãe, lembra da sua mãe? Com 60 anos, o que, que ela fazia? Ela ficou meio assim, eu falei, relembra, você não está querendo lembrar. Passava o dia fazendo tricô e crochê e assistindo, assistindo TV, saca? Não cozinhava, não lavava, tinha é, pessoas que faziam isso para ela. Com 60 anos de idade. Você que está completando 60, de, 60 anos de idade agora, acabou de voltar de uma viagem com mais três amigas de carro, dando rolê, passando por várias cidades, uma coisa que era impensável para minha avó fazer. Ou seja, os 60 anos... E isso eu estou falando, já vão 15 anos. De 15 anos atrás, já eram mais ou menos parecidos com os 50 anos de hoje. Né? Então, na hora que eu me vejo com 60 anos, eu não me vejo tão diferente do que eu sou hoje. É claro que mil coisas podem acontecer, né? Questões de saúde, acidente, enfim. Ninguém está imune a essa... Até a morte pode acontecer, né? Mas, enfim... É um risco que se corre, mas eu não me vejo envelhecendo fisicamente tão diferente do que eu sou hoje. E aí também eu tenho uma paranoia, isso aí, cara, eu tenho certeza absoluta: absoluta. Assim, quando a gente completar 60 anos, a nossa geração vai ver a, a fila preferencial deixar de ser 60 anos para ser 70. Assim como a aposentadoria mudou, né? O, o, o limite também, acho que claro. sim, né? Os 50 são os novos 40. Quer dizer, os Fica 40, mais os novos tempo na fila aí, porra. É. Não pega ingresso de graça, não pode entrar no ônibus de graça, não. Espera mais um pouco. Mas é eu não. A coisa vai mudar mesmo, né? Com certeza, como esses parâmetros estão mudando, tá, tão, existe essa preocupação aí com a previdência, né, com a grana, quem que vai pagar tantos aposentados. E com tanta saúde daqui a pouco, né? Vai mudar tudo. E a gente, talvez, nossa geração vai ser a primeira a sofrer com essas mudanças. Porque a gente acha que a gente vai pegar um privilégio e a gente vai ter esse privilégio adiado, talvez. É, eu já tenho tranquilo comigo que eu não vou me aposentar. Vai sim, se você pensar em contribuição, será que não? Eu vou. Tecnicamente eu me aposento daqui a 11 anos. É, mas eu acho que eu não. Eu, tipo, eu não só, não acho que é uma questão de. Que, mesmo que eu consiga uma contribuição, eu acho que isso não vai pagar as minhas contas, né? É, o um salário a mínimo. Grana que vai cair não é uma grana legal. Há muito tempo eu não sou, não tenho carteira assinada, né? Então também é um agravante nesse sentido. Mas você paga a sua MEI, né? Então, sua ME, então você está contribuindo. Né? Tudo bem, né? Mas de qualquer forma tem um outro lado que é, eu não sei se eu queria não trabalhar, saca? Tipo, eu adoro não trabalhar, não fazer nada, mas eu já faço isso hoje. <laughs> Não só por uma questão de, tipo, tem menos trabalho do que eu gostaria, infelizmente, mas também porque é isso: tem muita gente que fica vendo, pô, Matias, você não para de fazer coisa, você está fazendo mil coisas ao mesmo tempo, mas, tipo, só os meus amigos mais próximos, as pessoas que frequentam a minha casa, é, sabem o quanto eu gosto de não fazer nada. Saca? Do mesmo jeito que eu tenho vários compromissos, várias coisas que eu gosto de fazer, que fico inventando coisa para fazer, eu tiro o dia, não. Esse carnaval, especificamente, foi um carnaval. Não faz 100% caseiro, porque eu acabei saindo para almoçar com os amigos, sair com a menina, não sei o quê. Enfim. Você foi visto em bloquinho, hein? Você foi visto em bloquinho, não? Não foi, né? Bloquinho não. Não fui, eu foi visto. fui foi, <laughs> era um sósia. Era alguém fantasiado de Alexandre Matias. Quem me né, já... viu, mentiu. Na verdade, eu fui um baile de carnaval. É, eu sou muito mais do baile de salão do que do bloquinho. Né? Do mesmo jeito que a galera é mais, sei lá, da escola de samba e tal. Eu não, não sou chegado em festa de rua como um todo, assim, não independente de carnaval ou não. E não por causa da rua, eu adoro a rua. Mas, sei lá, você o Vulca. E, não... Por, buca, e é... não por causa da idade também, porque no meu caso eu atribuo a isso. Como eu, você sabe, os blocos passam aqui na minha frente. Eu não tenho como evitá-los. E eu tive um ímpeto em alguns momentos desse carnaval de. Ah, deixa eu abrir a porta e dar uma olhada. Só que daí eu lembrei. <laughs> De muitos anos atrás, de, de, da ideia do vovozinho que fica na porta olhando a juventude passar. Eu falei, eu vou ser esse cara, né? ou eu vou para rua junto, ou eu fico vendo aqui da janela escondido. E eu não fui. E eu atribuo essa minha preguiça de aglomeração. Eu, eu dei mil desculpas para as pessoas nesses últimos dias. Não fui porque não gosto de gente, porque não gosto de muvuca, porque tenho trauma de aglomeração, porque não gosto da música que toca em certos bloquinhos. Mas a real é. Uma só, assim, eu não fui por conta da minha idade. Ainda que muitos amigos e amigas minhas, mais velhos até que eu, frequentam e amam bloquinhos, eu acho que eu não fui ao bloquinho porque eu acho que não é para mim. E não por conta da minha idade específica, da idade numérica que eu tenho, mas assim, por eu já me sentir como se eu tivesse ultrapassado essa fase. Isso não é mais para uma pessoa que pensa e se comporta como eu uma grande besteira, na verdade, porque é mais uma desculpa eu acho, que eu dei para não sair seja uma grande besteira, porque se, se, se sai do ambiente de carnaval, por exemplo é, por exemplo, pensando numa festa junina você também não tem esse ímpeto ah, ah festa, festa junina a festa junina tem um atrativo a mais, que é isso eu também lamento o carnaval não ter comida típica exatamente, não, A festa junina é legal para ir por causa de comida, mas assim, é uma contradição eu não ir num bloquinho e ir a um festival de rock, como não, tantos não porque... que eu vou não, aí que tá, entendeu? eu ia chegar exatamente nesse ponto que a coisa não é o festival de rock é a, algo em locais públicos saca é, em o, via é pública muito né é solta né? porque eu acho que no fim das contas tem a ver com idade no meu caso tem a ver com idade é isso eu não tenho mais idade para ficar em lugares quer dizer é óbvio que eu tenho idade para isso né disposição saca mas é é um, um terreno que é isso ah eu quero ir no banheiro é só tem banheiro químico eu quero comer alguma coisa é uma porcaria carésima, porque é a única coisa que tem para comer. Eu tenho que falar com as pessoas, eu tenho que falar berrando, saca? Entra você uma... Quer sair você tem que ficar pedindo licença e vai ter e gente depois, caindo em cima de você. Eventualmente é. pode dar merda. Assim, uma das coisas que eu percebi, não sei se você reparou, e aí cabe até um comentário rápido sobre o carnaval, né? a quantidade de posts que a gente viu sobre redução de danos no carnaval. É verdade. Tipo, eu nunca vi um carnaval, tá certo que é o carnaval paulistano. Eu não sei se no Rio, no Recife, em Salvador, tinha tanta essa preocupação, acredito que alguns recortes até teriam, mas eu vi muita gente falando: ah, use a doleira embaixo da roupa para levar só, desativa a opção de, aproxima... de aproximação do celular do, do... É. O cartão. E você aí... tá para guerra ou você está indo para festa? <laughs> Uma coisa, assim, eu não, não queria falar disso, mas vou acabar falando, foda-se. É, um dos motivos que eu não, não fui no carnaval desse ano que é o primeiro grande carnaval, pós pandemia, a gente olhando para trás e falando: nossa, na época da guerra da, da guerra, ou da gripe espanhola. É... quando acabou, foi aquele carnaval maravilhoso, espetacular, o carnaval dos carnavais. Imagina quando aconteceu isso, para mim já aconteceu no ano passado. Nós a gente teve carnaval em camadas, né, em vários momentos, e um carnaval, uma série de receios. Eu fiz três bares de carnaval em que muita gente ainda foi de máscara. No baile que eu fiz esse ano, ainda tinha gente de máscara, muito menos, mas ainda tinha gente de máscara, não máscara de carnaval, né? Máscara do Covid. Ou as duas, né? Máscara de Pierrot, Colombina, e a máscara em cima. Máscara do Covid com aquela a caveira. A é. caveira. Um Ou a sei lá. Mas o fato é, chegou esse ano, e aí, antes do. E assim era uma coisa quando a gente era adolescente, estava entrando na vida adulta, tinha uma coisa de carnaval, ah, o carnaval começa em janeiro, é, em Salvador, cara. Passou o Ano Novo, o Ano Novo, já vira o Carnaval, é um esquenta, mil blocos, ensaios. No Rio de Janeiro, então, tem a escola de samba. E aqui em São Paulo também tem, mas não era tão festejado dessa forma. Ah, as escolas no Rio começam desde novembro, já tem os ensaios para as pessoas aprenderem o samba enredo. No Recife também tem isso. Fica uma... Só que à medida que a gente viu essa popularização dos blocos de rua, que é um fenômeno recente, embora sempre tenha tido carnaval de rua no Brasil. Né? O carnaval é uma festa especificamente de rua. Né? É, nos últimos 10, 15 anos, a gente viu aí uma massificação, uma gentrificação também dos blocos e muitos blocos surgidos da noite para o dia. Né? Sem, é, um, ano passado, especificamente, eu consegui ver isso. Assim, blocos que nasceram quase de combustão espontânea, assim... Uma hora para outra, as pessoas estavam tão com uma, a vontade de, de pular carnaval reprimida, que quando começou o carnaval, simplesmente foi para a rua. Foda-se. Juntou a galera, fulano, traz ali os instrumentos de percussão, os instrumentos de sopro, vamos aí na raça. E blocos que estão completando um ano agora e que estão, pô, né, uma nova tradição. Mas o fato é, à medida que a gente entrou nesse período das festas de rua, dos blocos de rua cada vez mais populares, os infames bloquinhos, que eu odeio esse diminutivo. Por quê? Eu acho que... Eu acho... Por que bloquinho? porque que é pequeno? <laughs> não é pequeno, cara! O não é pequeno? Saca? É tipo um bloco, tipo, eu tinha um bloco quando eu morava aqui perto, né? Eu tô morando nesse endereço há pouco tempo, quer dizer, quase cinco anos, mas eu já morei aqui perto e tinha um bloco que passava perto do, do apartamento que eu morava, Todo ano, acho que era de segunda a terça-feira, caindo, caindo, assim, muito triste. Tinham 20 pessoas, sendo que 10 estavam tocando. Isso era um bloquinho. Isso era um bloquinho, mas era, <laughs> era mais uma, uma vontade de ser um bloco do que propriamente um bloco pequeno. Mas, enfim, a questão não é essa. O fato é: à medida em que se popularizou esse novo momento dos blocos de rua no Brasil, o pré-carnaval se espalhou pelo Brasil inteiro e aí você vem a pandemia e esse pós pandemia que apesar da pandemia não ter acabado a gente já está vivendo um período posterior ao acontecimento da, da pandemia daí pós pandemia não é a negação da pandemia as pessoas começaram a entrar no, no esquenta quer dizer antes da pandemia mesmo já estava assim começava janeiro já tinha ensaio do da charanga da do ritalina um todos esses tanque. blocos já faziam um pré carnaval e esse ano que eu comecei a notar uma coisa muito poser e especificamente para as redes sociais. É claro que tem gente que é do carnaval. Eu conheço gente que é do carnaval, assim, que é do carnaval o ano inteiro, que não tem essa, ah, passou o carnaval, oh, agora só em, só no ano que vem. Ah, agora começou aquele período ruim entre o Natal e o Ano Novo. Não. O cara, acabou o carnaval e já tá pensando como é que vai ser o próximo, já tá ali pensando. Abraço Matheus Potomate. É, o Thiago França saca. pessoas que eu conheço que estão ali assim, se eu quiser começar a listar meus amigos que são 100% do carnaval, saca. o Tiago fala isso nunca não é carnaval é o nome do, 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 dos discos da charanga do França mas esse ano eu achei que umas pessoas que não são propriamente do carnaval queriam mostrar que era do carnaval de verdade estavam o tempo todo Saca? E tudo bem, você quer se montar para o carnaval, você quer postar nas redes sociais, beleza, mas tinha uma coisa poser de, ah, de tirar foto, saca? que está de ressaca, e aí entra nessa questão das, dos, da redução de danos do carnaval. Ao sair para o do, do, bloquinho, desinstale todos os aplicativos do celular. WhatsApp, desinstala aplicativo de banco, Gmail, iFood. Pá. Bicho, não era melhor não levar o celular? Pois é, né? E entra numa outra coisa que é o, uma espécie de uma ressignificação do carnaval. Porque, para mim, carnaval é ir para o carnaval. Carnaval de rua não tem essa de vamos se encontrar. Você não vai se encontrar com ninguém. Se você se encontrar com alguém, ótimo, mas a festa. É um mar de desconhecido. É você abraçar a multidão. Não lembrar o que você fez. Virar no dia seguinte e falar, caralho, é sério. <laughs> Graças a Deus, os meus melhores carnavais foram em tempos que não tinham câmeras portáteis, ou que as pessoas podiam tirar foto, filmavam o tempo todo, postavam nas redes sociais, que pude desfrutar carnavais maravilhosos e com pessoas que eu nem sei quem são, saca? Mas, pois é, isso tem a ver com a, a nossa nosso momento de vida hoje, né? Hoje a gente não consegue se enxergar não apenas porque as condições são muito diferentes, mas eu mesmo curti muito carnaval nos meus 15 anos, nos meus 20 anos, carnaval de cidade de praia, carnaval de clube em praia, fui no Ilha Porchã, meu amigo, não é. no, naqueles bailes, mas assim, eu mas fui Você Não <laughs> Não, então, e não existia essa essa cultura, essa ditadura do glitter, sabe? Essa coisa do você precisa estar tá montado. Se você não tiver montado, você não está no carnaval. Se você não pintar o teu olho e jogar umas coisas na sua cara, e eu não tenho nada contra isso, só não vou fazer. Né? Porque já falei aqui, eu acho que falei em outras ocasiões, que eu não curto me fantasiar, é, mudar a minha aparência, para algum propósito, a não ser que realmente eu seja um cosplay, o que eu nunca fiz também, ou a não ser que eu vá me uniformizar para alguma coisa, mas você nunca vai me ver de fantasia, dificilmente você vai me ver de glitter ou, ou de maquiagem para dançar o carnaval. Então, eu acho que a gente está falando aí de um fenômeno etário, porque existe também uma questão grande, né? Eu ouvi isso de algumas pessoas, os adolescentes as pessoas jovens, adultas, elas praticamente perderam uma parte preciosa do, do seu processo de crescimento social nesses dois anos e meio de pandemia. Elas não viveram isso, não curtiram e, então, eu vi uma matéria inclusive no TEB, do, ou, TAB do UOL, em que a repórter no Rio de Janeiro foi entrevistar justamente meninas de 19, 18 anos, em que ela fala assim: a gente teve a nossa adolescência arrancada da gente, agora a gente quer aproveitar o máximo. Ah. E eu acho que aí faz todo o sentido, e aí você tem que olhar e falar assim: beleza, o carnaval é uma festa para o jovem extravasar tudo que ele não conseguiu e para descontar esses anos perdidos, entre aspas. Ah. Eu não tenho nada contra amigos meus, amig amigas com 40 anos ou mais, que vão no bloquinho, em grupo, mas aí eu vejo que assim, é muito. Muito mais um ato social da pessoa se reunir com aqueles amigos do que exatamente pelo carnaval em si. Se fosse um outro tipo de evento que fosse acessível, sei lá, alguma outra confraternização, tipo, sei lá, se a gente estivesse em paz com a seleção brasileira, a Copa do Mundo poderia ser um motivo para as pessoas se encontrarem, para posarem todas juntas, é, fazendo. Né, eu, eu não foi, né? E foi o eu... que aconteceu. E foi o que aconteceu. né? Eu não, eu não sei, eu, eu não me incomoda ver gente. É, Over 40, né? 40 a mais vestido para o carnaval. Mas eu dou uma olhada nisso e falo assim: hum, é, eu não teria essa coragem. Será que um dia terei? Eu fico até pensando, será que no ano que vem, ou daqui a uns dois anos, quando eu estiver mais próximo dessa idade que a gente comentou aí, né? da meia idade, dos 50 anos, eu falo assim: agora foda-se, vou, é, não tenho mais nada a perder, não tenho mais imagem a zelar e tudo mais. Eu fico pensando que talvez o meu dia para curtir o carnaval vai chegar. Então, talvez esse momento, né, voltando para o tema oficial desse episódio, é o, esse momento da vida em que a gente está no que era caracterizado como meia-idade, a gente seja mais questionador a respeito das coisas, porque a meia-idade significa que você não é nem velho e nem jovem. Você, tem gente que brinca fala assim, pô, você é idoso, né? Não, idoso, tecnicamente, é 60 para cima, porque é quando você não paga é, passe de ônibus, é quando você tem a vaga especial e tudo mais. É, jovem é qualquer momento entre os seus 10 anos e, sei lá, os seus 39. Quem tá acima de 40, ninguém vai chamar de jovem. Tecnicamente você não é, socialmente você não é. Mas você também não é um idoso. E Sim. é fora o fato de que a gente... Tem mais de 40, mas a gente se comporta como é, pessoas de 30, né? Por isso que a, existe essa coisa do tipo, não se comporta exatamente, mas a gente tem a aparência de uma pessoa mais jovem, a gente faz coisas que talvez os quarentões não fizessem, né? Que é até isso, né? Se encontrar numa sexta-feira para tocar numa banda e ficar bebendo depois. É, talvez pessoas de 40 não façam isso. Tem muito a ver com o fato de eu e você. Sermos solteiros, sem filhos, sem pets, né? O que facilita nosso trânsito tal. E eu tenho amigos meus que têm a minha idade, cujo programa de carnaval é vou levar meu filho ao bloquinho. Claro. claro. Mas eu vejo muita gente que não tem filho, quer dizer, que tem filho, que é casado, que tem mais de 40 e tantos anos e que tá no bloquinho curtindo até como um. Essa questão assim de bater no peito e falar assim, eu posso fazer isso ainda, porque eu me sinto jovem. Mas não querer curtir o carnaval dessa maneira não significa que eu não me sinta jovem também. Aliás, eu acho que eu me sinto tão jovem quanto você, né? Eu sou mais jovem que você enquanto número, mas assim, eu me lembro que quando eu te conheci, eu já falei isso várias vezes. Quando eu te conheci, você tinha acabado de fazer 26 anos. E para mim, não é que você não parecia que tinha 26 anos, é que você parecia muito mais maduro que um cara, que a minha ideia de um cara de 26 anos. Né? Você tinha uma voz grossa, você tinha essa coisa de vir de outra cidade para trabalhar, você veio num cargo é, executivo e tal. E eu tinha 23 e eu me lembro assim, caralho, esse cara tem 26 anos. Né? não porque eu falo assim, esse cara tá acabado, <laughs> era mais assim do tipo, caralho, esse cara tem 26 anos e é esse homem aí, né? E, e eu me lembro como isso me surpreendeu, e a nossa diferença era três anos, e ainda hoje, assim, a gente tem certa diferença é, etária quando... É, dependendo de certas conversas que a gente tem, você me deixa claro que você já viveu mais que eu e que você já viu mais do que eu algumas coisas, né? Mas isso é uma coisa natural porque, afinal, é de fato aconteceu. Eu você três viveu anos de vantagem em relação a você. Então, então... você. Nunca vai ter. Eu vou ter que morrer e passar três anos na sua vida para você ter a mesma quantidade de, de dias. Não, mas tem gente que é mais velha que a gente e não viveu o que a gente viveu. E assim como tem gente de 18 anos que consegue ser mais maduro que uma pessoa de 25, o negócio é, essa diferença de idade entre uma pessoa e outra em grupos sociais, ela sempre vai acontecer. O cara de 16 anos sempre vai se achar muito mais experiente que os moleques de 14 que andam com ele, né? Ele é o tio e os caras vão olhar pro cara, pô, esse cara é experiente, tem 16 anos. Vai chegar um momento que a minha idade e a tua elas vão ser iguais que não vai ter essa diferença, em que a gente vai ter vivido o equivalente e que é, quase não vai ter essa esse gap geracional, porque a gente é quase, praticamente, somos da mesma geração, mas tem coisas que eu curti e você não curtiu, e você curtiu e eu não vi. Né? Tudo isso para dizer que ficar mais velho é muito legal, a gente celebra, a gente recebe parabéns, todo mundo te abraça, todo mundo te lembra como você é incrível, todo mundo te dá parabéns por ter Chegado lá, né? É isso. A gente merece parabéns, parabéns por ter vivido mais um ano. Não é isso? Você não vê dessa forma? Eu acho que as pessoas assim, é pra... um dia para lembrar da pessoa, saca? Eu sou muito a favor. É assim. Dessa questão, independente de a ah, etária, que eu acho que o eu, eu, eu trabalho dessa forma. O meu aniversário é o meu feriado. Eu tiro para não trabalhar. Não trabalho. Eventualmente e eu cai eu... num domingo, como o meu, por exemplo. Não, e assim, eventualmente eu posso estar trabalhando no sentido que eu vou discotecar. Mas eu vou discotecar na minha festa de aniversário, saca? Tipo, eu não quero que outra pessoa discoteque, porque eu quero ter certeza que a música vai ser o que eu quero ouvir, saca? Para começar isso, sabe? Eu não quero estar no meio da festa, na minha festa de aniversário, e ouvir. Essa mandou mal. Essa é, lógico. Mandou mal. Se eu mandei mal no meu aniversário, foda-se. Você mas, pode tudo. Eu acho que nesse, todo esse teu discurso aí, eu acho que você acabou esquecendo uma coisa, que é quando começa a vida adulta? A gente não para, não passa do, da juventude para a terceira idade. Né? A gente tem um momento ali em que antigamente era muito definido, não etariamente, mas há ah, um momento que você entra no mercado de trabalho ou no momento em que você sai da faculdade. Né? Esse, um híbrido entre as duas. Tem gente que pode fazer faculdade, Aí pode ficar um pouco mais tempo ali vivendo uma adolescência prolongada, porque a faculdade, dependendo da faculdade que você faz, acaba permitindo isso. Tem gente que não, começa a trabalhar logo cedo, ainda na adolescência e já tem uma coisa de tipo, tá, eu preciso botar dinheiro em casa, preciso botar comida, ajudar meus pais, eventualmente eu saio de casa, eu vou pagar meu próprio aluguel. E eu acho que essas questões têm a ver com a vida adulta independente. Do, do quanto você se sente Em relação à sua geração Ao quanto que a, a tua faixa etária Tem a ver com as outras faixas etárias Acho que a partir do momento Em que você começa a pagar as próprias contas Você vai Sim. para um outro lugar mais do que morar sozinho, né? Porque tem muita gente que considera que você não é adulto se você ainda mora com seus pais, mesmo que você ajude nas contas da casa e já esteja trabalhando. Eu demorei. Eu, eu comecei eu... a trabalhar aos 17 anos, oficialmente, e eu só fui sair da casa da minha mãe 10 anos depois. Muito porque eu tive essa sorte, porque eu vivia na mesma cidade em que eu estudei na faculdade que eu trabalhei. Muita gente saiu da casa dos pais porque é em outra cidade para trabalhar em outro lugar, ou estudou em outra faculdade. Eu sempre me senti um tanto não diminuído, mas assim, eu, às vezes eu tinha um pouco de vergonha de admitir, eu fiquei na casa da minha mãe aí até depois quase os 30 anos eu ainda estava lá. E como se isso me diminuísse em relação aos outros, como se isso me tornasse menos maduro, digamos menos assim, menos adulto porque você não está pagando as suas próprias contas. É, é, até tava, né? Só que eu tava, eu não, eu não tinha que lidar com alguns dos problemas que uma pessoa que mora sozinha ou divide casa com outras pessoas. Vive, né? Que eu pagava contas lá dentro, assim, mas eu não era o cara responsável, o dono da casa onde eu morava. E a partir do momento que você sai de casa e você não tem mais desculpa, né? Hum. Então, eu não sei, eu fico sempre na dúvida, assim, quando a gente começa a ser adulto. Há quem pense que você vira adulto quando você passa a ter uma vida sexual, por exemplo, né? O que também não é muito verdade, porque tem muita gente que começa muito cedo e continua ah, infantil. Pois é. E assim, é. tem vida sexual muito ativa, mais velho que a gente, não é propriamente adulto. Acho que a questão adulta, eu, eu, eu enfim, eu não, não, não confundo essa questão biológica, que é isso. Assim, tem gente que não tem vida sexual. E aí a pessoa não é adulta? Saca? A pessoa, às vezes, escolhe o celibato. Um é. monte de gente, tanto religioso quanto não religioso, prefere. Não ter nenhum relacionamento com nenhum outro tipo de pessoa. E, independente, dependendo do caso, isso talvez seja o, o gesto mais adulto da vida dele. É o momento em que é. ele ah, se entende como adulto. Acho que a gente ou morar, tá... morar com os pais também tem a ver com, às vezes, cuidar dos pais. Você está lá por uma escolha ou pela única opção que você tem, que é meu pai ou minha mãe estão doentes e não tem com quem ficar, eu tenho que morar com eles, vou morar com eles e mais que velho. Que, temos, assim, que aí tem essa questão de. É, gente que mora muito tempo com os pais, eu realmente tenho preconceito. Eu, eu não acho legal, mas eu tenho. <laughs> preconceito. Porque eu saí de casa muito cedo, eu saí com 17. Esse ano inclusive, completar 30 anos que eu não moro mais com os meus pais e para mim foi crucial morar só. Foi tipo, eu sou a pessoa que, tipo, eu, eu eu não queria mor morar, eu fui para Campinas fazer a Unicamp. e não estava no meu plano original. Meu plano original era continuar em Brasília e provavelmente eu iria fazer a faculdade inteira morando na casa dos meus pais até chegar um, alguns extremos, sei lá. Meus irmãos mais novos eles demoraram mais tempo para sair da casa dos meus pais. Só que aí é isso. Eu tenho esse certo preconceito e sei que é um preconceito. Eu sei que não é legal. Eu acabo generalizando um monte de gente. Tem um monte de gente que mora com os pais que dá bem com os pais, mas tem um monte de gente que mora com os pais porque não sabe fazer outra coisa, porque os pais acabam segurando toda a barra, e aí a questão de ser o responsável da, da casa não diz respeito só em relação a, a quem paga as contas, né? É, ou deu um problema, eu tenho que consertar, acabou, quebrou a máquina de lavar roupa. Quem que vai cuidar disso? Mas a coisa mais trivial, né? Sabe, de arrumar a cama, de botar roupa para lavar. De escolher as próprias roupas, sabe? comprar o papel higiênico, né? E comprar as próprias roupas, sabe? Tem <laughs> gente que mora com os pais, que a mãe vai lá e compra a cada semestre uma muda de roupa, porque a pessoa não tem a capacidade de entrar numa loja e comprar as suas próprias roupas. É claro que eu estou falando. Não. Numa... não tem costume, né? Também tem gente que acostuma muito mal, que a mãe faz tudo e deixa para lá, porque a mãe gosta e ele gosta também, né? Então, é exatamente esse ponto que eu ia chegar. Porque chega uma hora que parece que o cara é só um parasita dos pais. Mas os pais também acabam tendo essa, essa, uma relação meio parasitária no Sim. sentido de tipo. A ah, simbiose, né? Fi... É, exato. Essa relação que tem entre o parasita e o, e o parasitado. Que é: ah, meu filho está aqui, é, eu estou segurando a barra do meu filho tal. Ele sai, traz meninas para transar ou sai quando ele dorme fora de casa eu sei que ele está com alguém que eu não sei quem é toda essa coisa é como se um, um rapaz de tantos trinta e tantos anos fosse um, um jovem um adolescente pós que acabou de sair da entrar na puberdade mas será que hoje em dia não é Matias é isso que eu, a gente está tentando não, chegar aqui uma pessoa ponto... de 30 anos hoje não é um adolescente em certos aspectos não eu discordo eu discordo eu acho que o que a gente está vendo hoje aí eu, esse é o ponto central de, desse papo, assim, eu topei conversar sobre isso, porque exatamente sobre a questão da vida adulta. Quando é que começa a vida adulta? No meu entender, tem muito mais uma coisa de tipo, quando você deixa de ser apresentado como filho de fulano e você é apresentado como sendo o fulano. Sabe? Você não tem mais essa coisa de depender dos pais, tanto no traquejo social, quanto também em questão de grana, em questão de vários outros aspectos. Né? Mas o meu ponto é. A gente vive uma situação hoje que é um novo adulto. Até o final dos anos do, do século XX, o adulto era uma pessoa super formal, uma pessoa que obedecia uma série de regras, que tinha um jeito de se vestir, um jeito de se portar. Sabe? Algumas coisas... E aí, por exemplo, citando o Carnaval, que já foi citado algumas vezes, era um momento em que os adultos poderiam encher a cara, poderiam cheirar lança-perfume, que era uma coisa proibida. Mas na época da juventude deles ainda era, então dava um jeito de. Então tinha um momento ali de suspensão da vida adulta. No carnaval, em algumas festas, Réveillon também tem isso e tal. Mas, à medida que a nossa geração foi crescendo, e aí eu chamo de nossa geração quem nasceu nos anos 70, também tem uma galera que é nos anos 80, você pode definir isso como geração X, né? é, são os pré-millennials não são os boomers, hein? Por favor, não me chame de boomer. Boomers são os nossos pais, né? Sim. Nasceu nos anos 40, nos anos 50. Nasceu depois o baby boom da Segunda Guerra Mundial. São bem é. idade. Tem, tem essa coisa de chamar as pessoas de boomer muito mais como a, a pessoa que te chama de boomer te chamaria de vovô. Né? É só uma provocação para tipo ah, você acha que você ainda é garotão? Não, você é um vovô. E aí eu acho que tem essa coisa a gente ter aprendido a viver a vida adulta com algumas coisas que estavam associadas à adolescência, mas ao mesmo tempo elas foram aos poucos se dissociando da adolescência. Exemplo já citado aqui: ter uma banda, poder se juntar com os amigos e fazer música, ou você era músico, trabalhava com isso 100%, e numa época em que ser músico, hoje ser músico é uma carreira. Independente da classe social Vira pro pai e fala assim ah, Acho que eu vou montar uma banda, acho que eu vou cantar Acho que eu vou cantar no elétrico, cantar no forró Que seja Já é uma coisa assim que antes As classes mais baixas, a única possibilidade do cara ter uma ascensão Era jogar bola Ah, então você jogador de futebol Os pais acabavam incentivando Que eventualmente ele conseguia ter uma ascensão so social Hoje A música tá nesse lugar 10, 20, 30 anos atrás, 10 anos atrás era assim, você lembra? Você falar que você trabalhava de música, tá, com música, se você não fosse uma pessoa já estabelecida, já tivesse um nome e tal, você estava ali enrolando em vez de trabalhar. Cê ah, tava... o que você que faz para ganhar dinheiro, né? Exato, como é, <laughs> é que você vai arrumar um emprego de verdade, saca? Ah, e aí você trabalha com música para viver na Night, enchendo a cara e pegando geral. E não é mais isso. Tipo, isso é um amadurecimento que vem especificamente em relação à música, mas em relação a várias outras atividades que antes eram associadas ao, ao próprio futebol. Futebol, antes, tinha uma coisa que chegava ali nos 30 anos, a pessoa tava chegando no final da carreira dela. É. O jogador de, de futebol que tinha 32, 33, já era considerado sênior. Hoje, a gente tem uma série de exemplos de gente que tá com 35 anos e tá ali, no auge da... da... não é mais o garotão de 20, 20 e poucos anos, mas... Também não é um cara ali às vésperas da aposentadoria. Então, a gente... eu, eu lembro quando o Zico jogou na Copa de 86, ele tinha 33 anos e foi muito criticado, né? Tipo, Pô, você não vai... levar um jogador idoso para <laughs> a Copa do não Mundo. mundo. Não, isso não foi só o Zico, nem só no Brasil, né? Uma série de exemplos que tem isso. Assim. Os jogadores conseguiram chegar aos 40, anos era só goleiro. Só é. goleiro chega aos 40 anos e a gente tem uma série de exemplos. E, assim, só citando dois exemplos: gente. música e jogador de futebol. Mas, assim, tem uma série de outros exemplos de atividades que a gente faz na vida adulta, que eram associados à adolescência, que foram incorporados pela vida adulta. É, eu acho legal a gente poder incorporar nas nossas rotinas essas coisas que antes eram consideradas crises de meia-idade. Né? O que é uma meia-idade? O que é a crise da meia-idade? Né? Meia-idade do quê? Referente ao quê? E é isso. A gente tem essa permissão de, como você bem mencionou, andar de bermuda na rua. É, no seu caso, em reuniões de bermuda, como já falamos aqui. Isso é um exemplo que eu sinto o tempo todo. As é. pessoas ainda associam o fato de eu andar de bermuda com o fato de eu querer parecer adolescente. Cara, olha, olha o vestuário dos velhos, cara. A maioria dos velhos hoje em dia usa bermuda. Pois é, bermuda, com, bermuda caque, né, com aqueles bolsos laterais, seria uma bermuda coisa de bermuda cara, pô, bermuda cargo é a minha vida, cara, eu sou um homem de bermuda cargo, eu sou contra, ah, bermuda cargo, essa coisa do homem hétero top, saca? Não, pelo amor de Deus, eu não uso bolsa, eu até uso bolsa, eventualmente, se eu tô carregando alguma coisa, ah, vou pra casa de uma amiga, eu vou levar um vinho, não vou levar um vinho na mão, põe Nossa. ali um salt bag e... e vou com ela ali, vou... Vou ao mercado com bolsa, não tem problema em usar bolsa. Mas a minha bolsa, no dia a dia, são os bolsos. Eu uso todas as coisas que eu preciso levar, eu levo nos meus bolsos. E, e, tudo, e os bolsos da, da bermuda cargo são muito bem-vindos nessa hora. São Mas os marsúpios, eu... né? Os marsúpios do, do é, homem exatamente. hétero. E, <laughs> e é muito louco isso, né? Tem um livro de duas amigas minhas que Tais Farage da eu entrevistei as duas aqui em duas situações vou até deixar o link aqui para aparecer em algum momento mas é um livro que fala sobre a roupa da mulher no trabalho e é uma coisa que nunca tinha me caído a ficha não sei se você já soube disso que roupa de mulher não tem bolso mas as é. calças no geral não tem bolso vestido não tem bolso saia não tem bolso saca? camisa não tem bolso porque a mulher usa bolsa é uma coisa bem clara de para falar assim: ó, quem está usando bolsa é a mulher, que ela tem que carregar alguma coisa. É, um, é quase um, uma, uma sutil forma de, de lidar com ah, a mulher, tem que carregar essa coisa aí. Problema dela. O homem pode botar nos bolsos. Mas meu Exato. ponto é: eu não sou um cara de quase 50 anos querendo pagar de garotão porque eu uso bermuda. Eu sou um adulto de bermuda. Eu uso bermuda e ponto final. E eu não acho que. Do mesmo jeito que eu posso ser um adulto de chinelo. Saca? Andar de chinelo não quer dizer que eu sou relapso, não quer dizer que eu sou pobre. Não, eu gosto de andar de chinelo. Saca? Eu não ando tanto de chinelo porque São Paulo é imunda. Mas. <laughs> pois é. Você não... nunca veio de chinelo aqui em casa, inclusive. eu vou para Brasília, por exemplo, eu ando de chinelo para cima e para baixo. Brasília é mais limpo que São Paulo. Pelo menos eu tenho uma. Um, pode ser um auto-engano, né? De... É achar que a minha cidade natal é mas o ponto é eu acho que tem muito uma discussão sobre é, jovens adultos né que é um jeito da gente falar disso que eu tô falando ah o cara que vai para balada 40 anos de idade vai para balada e volta de madrugada usar drogas né hoje o uso de drogas é, ilícitas é comum a geração dos nossos pais ainda se horroriza a nossa geração às vezes, é horrorismo de, pô, até agora o cara ainda usa essa droga específica, que é uma coisa que é demoder, já saiu de moda, enfim. E tem vários outros, outros desdobramentos aí, né? Mas eu acho que isso tem menos a ver com idade e mais a ver com a modelagem de um novo adulto. Então, não é um jovem adulto, é um novo conceito de adulto que a gente está vendo. que quer dizer que esse, e esse novo adulto e aí eu estava falando isso antes de a gente começar a gravar. Quando a gente chegar com 60 anos de idade, eu tenho plena certeza que a idade é, de prioridade para pessoas com idade avançadas vai subir 10 anos. Na hora que vai, ah, agora sim, eu posso entrar no cinema de graça, agora sim. Não, eu vou ter que esperar mais 10 anos, porque agora não é mais 60 a mais, é 70 a mais. Vai ter uma quantidade de gente de 60 anos em plenas faculdades mentais e sociais, com vida ativa, que né, o mundo não vai comportar. Eu espero que a gente esteja muito vivo e são para sofrer esse, é, esse baque né, de não sermos considerados idosos legalmente quando a gente se tornar idoso. Mas a questão, para mim, de envelhecer, de fazer aniversário, essa coisa de celebrar mais um ano que se vive tem a ver com uma coisa que eu estou começando a sentir cada vez mais na minha existência e não é porque agora eu tenho cabelo branco e pelos da barba brancos, assim, ou porque o primeiro dígito da minha idade é o número 4, já faz uns anos, mas a questão do etarismo, né? essa coisa de você é, de assumirem coisas por você, de que você deve, pode ou que você não é feito para, ou que você não é apto a, ou que você não deveria estar fazendo isso por conta da sua idade. E, lógico, a gente fala de etarismo, a gente pensa em pessoas de mais de 60, mais de 70, né? a questão do etarismo no trabalho, né? Empresas que não contratam pessoas com certa idade, porque falam, ah, não, o cara é velho e tal, e que tá estão tentando, tentando combater isso no mundo corporativo, de certa forma, e é um problema, porque realmente, né, entre chamar um, um funcionário prodígio de 25 anos e um homem muito experiente de 55 anos, sabe? Eu acho que os RHs das empresas não devem ter muita dificuldade em decidir, mas daí pensam, pô, não, a gente vai ser acusado aí de etarismo, a gente precisa colocar pelo menos uma pessoa ou duas com mais de 50, uma de 60 na equipe. Daí se torna aquela coisa, todo mundo vai ver aquele cara como o velho, assim é uma pessoa que as pessoas antes olhavam quando entrava no ambiente quando você se torna uma pessoa de certa idade você é aquela pessoa que todo mundo ignora meio sem querer né? um velho entrando em qualquer lugar entrando no ônibus entrando numa festa você só vai ser percebido se você for por exemplo a única pessoa de idade no meio de um monte de adolescentes né? mas Sim. quando você entra num ônibus entra num lugar assim você ah é o velho lá Sendo que assim, é uma coisa que a pessoa não consegue é, dissociar, ela não consegue evitar, ela tem a idade que ela tem, ela deveria ter mais respeito por ter vivido mais que todo mundo e visto coisas que a gente não viu, ela teria plenas é, capacidades de se adaptar ao mundo de hoje. Né? Inclusive, tem muita gente que se adapta muito bem às tecnologias, às normas de conduta, às redes sociais, mas nunca vão deixar de ser consideradas velhas e serem maltratadas por isso. Por mais que elas estejam surfando muito bem em todas as ondas. Aí a pessoa vai ser vista como. Aí é o velhão tentando se enturmar, né? Aquele negócio que a gente sempre fala: Hello, my fellow kids, né? O cara vestido de skatista no meio da molecada. Steve Buscemi. É, O Steve Bussemi sempre. E eu acho que é um dos melhores memes, porque assim. E daí, por que, que o cara não pode simplesmente andar de bermuda e, e, e brincar com skate junto com os jovens? Por quê? Porque essa é uma atividade de jovem ou porque é uma parte da prerrogativa da relação humana o jovem sempre olhar para o adulto, para a pessoa mais velha de uma maneira desmerecedora, do tipo, você não é mais digno de viver aqui nesta sociedade que a gente está construindo para a gente. Esse mundo que a gente construiu, que a gente vive e dita as regras, vocês não vão entender. Eu estou achando que isso vai começar a mudar, não apenas a percepção do que é velho, mas o papel do velho na sociedade. É, a gente vê hoje, por exemplo, nos os quadros políticos mundiais, a idade média dos presidentes dos países livres está caindo. Né? Você vê o presidente do Canadá, o presidente do Chile, o presidente da França, a presidenta da Nova Zelândia, todas Nossa. pessoas com menos de 50 anos, que não é mais. Uhum. Pessoas com menos de 50 anos, mas no Brasil, basicamente, políticos que de alto escalão, eles têm mais de 70 anos. É, por definição, 60. É sem... Também. Também, então. Os, Unidos, os países da Europa também. Por mais que A maioria um deles. Aqui, ou o um primeiro-ministro britânico, Mas você tem muita gente mais velha. Eu acho que tem uma outra questão aí, é, são dois, dois, dois pontos aí desse, dessa conversa que você está falando. Primeiro, essa questão do etarismo no trabalho. E eu já conversei com vários amigos meus em situações diferentes, que é. que está sendo colocado em pauta menos por uma questão de politicamente incorreto, de ah, eu preciso ter alguém de idade para mostrar que eu não tenho preconceito com isso, mas por uma questão de que as pessoas mais jovens não só são menos experientes, que é natural, mas são mais arrogantes. E Sim. aí. E, e... Resolvem, acham que estão sofrendo demais quando não sabem o que é sofrer demais no trabalho, acham que estão tá sendo perseguidos, coisa tem uma coisa da distração, sabe? Que estão o tempo todo olhando para celular e tal, e querendo se encontrar com todo mundo ao mesmo tempo, em vez de focar no trabalho. Uhum. E aí, assim, tenho alguns amigos que têm seus negócios e tal, que falaram: cara, eu prefiro contratar uma pessoa de mais de 40 anos de idade do que alguém de menos de 30. Porque aquela pessoa não só tem uma bagagem, tem uma experiência e uma responsabilidade, como ela sabe o valor daquele emprego. Talvez ela precise mais daquela grana, porque ela está envelhecendo, ela não tem tantas ofertas, e o fato de eu pegar uma pessoa com 40 anos e falar, ó, oh, você está no lugar de uma pessoa de 20 e poucos, a pessoa vai entender que tipo, é isso, é a oportunidade que eu tenho para ser 100% dentro desse trabalho então eu acho que a gente está passando por essa transformação sim, e não só por uma questão de, de politicamente correto eu acho que tem uma, uma coisa de tipo, va uma valorização do, da experiência e bom um, <laughs> de ponto, antes é. de encerrar o programa, Porque o que é a crise da meia-idade? é quando você acha que você chegou no meio da sua vida e que o meio da vida das pessoas antigamente era os 40 anos, que aí o cara chegar aos 40 anos, eu tenho mais outros 40 anos que eu vou morrer com 80 anos e morrer aos 70, né? Normalmente, pela média de idade da população. Claro. Mas essa média está subindo. Então, 40 anos hoje é realmente meia idade, se mas, pensar que é essa pessoa vive 80, né? Se a média de idade brasileira está subindo, talvez. Mas aí, quantos anos você acha que você vai morrer? Não sei, mas eu adoraria imaginar que essa é a minha meia idade agora e que eu posso viver até os 90 anos com saúde, né? É, pensar. Minha meta é o século. Eu quero um século. Eu quero sim, pelo menos, pelo menos. Um século com saúde. O centenário de Alexandre Matias vai ser épico. Dois. Eu tenho e certeza. Cinco está aí. <laughs> Sabe a única coisa que me consola de toda essa história, essa questão de envelhecer em público e as pessoas é, te julgarem por isso? Para mim, a o meu maior consolo é o seguinte: todo mundo que enche o saco de alguém. É, a respeito da idade, em algum momento vai ter aquela idade. Em algum momento, é, a diferença entre uma pessoa que hoje, por exemplo, tem 40 e outra tem 20, vai acabar. A partir do momento que essa pessoa tiver 65 e outra 85, é tudo praticamente a mesma coisa, né? De certa forma. Se bem que não, né? Uma pessoa de 65 daqui a uns anos, vai, esperamos que esteja diferente de uma pessoa de 65 hoje. Uma Mas é isso. A pessoa de 65 hoje, para mim, é uma pessoa nova. É Eu considero minha mãe uma pessoa nova. Minha mãe não tem nem 70 anos. Eu olho para minha mãe e falo assim: a única coisa é que tem uns cabelinhos brancos ali. É, né? é que tem mais dores do que antes. É, exatamente. é Tem uma coisa que ah, o equipamento físico acaba sabe, ah, Demora mais para subir demora mais para. cansa mais fazer algumas coisas, carregar peso. Sente mas... dor o tempo todo. Exato. Todo dia tem uma dor nova, mas isso, é. cara, desde os 40 para mim. <laughs> Mas é isso, então eu não queria passar essa impressão de que não gosto né, de envelhecer, mas eu acho que a palavra envelhecer ela é carregada de estigmas muito negativos. Então, amadurecer é, assim, ou chamar de melhor idade, essas coisas, todos esses eufemismos, no fim das contas, tem mais a ver com como a gente enxerga a situação. Então eu gosto, por exemplo, da maneira como você lida com a sua passagem de tempo para você. É, eu acredito sim que você vai estar tá muito parecido com como você está hoje daqui a uns 15 anos, e eu espero também estar. E se não tiver, tudo bem, a gente está aqui, não estamos aqui a passeio, né? a gente está aqui para fazer a nossa parte, para fazer diferença, e com certeza muitas coisas que a gente olha e não gosta na gente, puta, não sei o quê, olha, eu era tão assim, agora eu sou assim. Isso pode ser inspirador para muitas pessoas e a gente mal imagina. Às vezes a gente fala, puta, eu não gosto de ter essa cara aqui, né? de homem de 40. Falei, não, mas isso que te deixou mais charmoso. e Quantas vezes eu já não ouvi, nossa, Pablo, você tá muito mais bonito hoje do que estava 10 anos atrás. O que é para homem, né? Assim, esse privilégio masculino realmente é, faz parte, né? Mas isso, isso, tipo, também acontece com mulheres isso aí. Então é uma coisa que já está rolando que é as mulheres estarem se redescobrindo bonitas, inclusive depois de velho. Natal da melhor idade, de falar assim: eu não vou ser uma vovozinha, eu não vou ser, e também não vou ficar pagando de gatinha. Eu tenho uma beleza madura que não é ah, meter o louco de sair. Ah, no carnaval, tudo bem, no carnaval vai lá e mete a meia arrastão, fio dental, se joga. É isso aí, tá certo, foda-se a idade. Mas, sabe, depois de uma certa época, Pô, não é que pega mal, né? Acho que tem, tem jeitos de lidar com isso, né? Mas eu acho que é. Sei lá, você falou aí do... que gosta do jeito que eu me porto em relação a isso, porque basicamente, para mim, eu determino o ritmo da minha vida. Eu tô sujeito a uma série de outros ritmos né? o ritmo do trabalho, o ritmo do tempo, ah, os dias. Ah, o... Mas, assim, por exemplo, o ritmo das redes sociais é uma coisa que eu já tirei da minha vida. Eu tenho um momento que eu uso as redes sociais, paro, eu não preciso ficar pendurado o tempo todo. Eu não, não vou deixar isso pautar, pautar a minha vida. Mas, enfim, isso aí já é uma outra discussão e voltamos a um Altos Massa quase clássico, né? Clássico. Ficar ainda mais dentro do tema Afinal de contas, falamos sobre uma concepção muito mais ampla de cultura, né? Falamos sobre... A gente não falou sobre... Ah, e aí o filme, o disco, o livro, que era uma das coisas que a gente tinha comentado no programa passado. Eu queria ver o cara. Eu tô no episódio 8 de Andor, finalmente. Ah, e aí? porra eu vou eu tô realmente a parte mais legal é não parecer nada com Star Wars e quando às vezes tem uns detalhes fala ah! <laughs> mas tipo vale, Inclusive eu vi que você fez um programa também falando sobre nostalgia no mundo dos games acho que a gente podia inclusive puxar essa questão de tipo Pra mim Andor é realmente a melhor coisa que aconteceu com Guerra nas Estrelas desde o Império contra ataca basicamente porque ele não nutre a nostalgia ah eu é sabe de luz ah vai aparecer o Darth Vader ah não sei o quê. aquele final do da série do Obi-Wan que a gente estava comentando no último ensaio. Nossa, é tão ruim. Mas tudo é. bem, isso é um bom assunto para o próximo programa. É. Próximo programa. E, e que vocês aí que estejam assistindo a gente continuem no Trabalho Sujo dois vídeos por semana ou mais, dependendo do humor. Do Alexandre Matias, você curta esse vídeo, você aperta o sininho para você receber novas notificações do conteúdo maravilhoso do Matias e comente também, dê sua opinião sobre envelhecer com classe ou simplesmente esconder a idade. E o Matias também está no Apoia-se, apoia.se barra trabalho sujo. Faça sua contribuição, porque o trabalho tem que continuar por mais pelo menos aí uns 50 anos, que o Matias quer chegar aos 100. É isso, é isso. Pelo menos 50 anos, não. 52. <laughs> pra mais. Espero estar lá para acompanhar esse aniversário. Vai ser uma festa incrível. Pode ficar. A gente vai tocar, não vai? Opa! Com certeza. Vai ter show. <laughs> é isso. Então, é isso, seu Pablo. Mais um auto-massa para conta. Falamos em breve. Até já e valeu todo mundo. Valeu.